Nossa equipe flagrou uma motorista, nitidamente sem condições de dirigir, andando por ruas movimentadas da capital. E a repórter Marcele Greco ligou para o 190, era só para alertar a polícia, ajudar a motorista, né, contribuir para que um acidente não acontecesse. A repórter foi atendida. O policial pediu todas as orientações para mandar uma viatura, mas cadê o carro da polícia? Isso foi de madrugada, até agora não apareceu. A reportagem também é de Ricardo Claro e Luiz Carlos Fraqueta. Avenida Faria Lima, uma hora da madrugada. Nem mesmo a luz da nossa câmera incomodou esta motorista, que estava dormindo no carro com o motor ligado no semáforo. Está passando bem? Você está bem? Com dificuldade, ela abriu o vidro. Você está passando bem? Estou, claro. O que você tem? Nada. A gente viu que estava dormindo aí, o farol já abriu, fechou várias vezes. Ah, tá, não, tá. Agora eu entro. Obrigada, viu? Você bebeu alguma coisa? Imagina, nada. Você tá bem? Tudo bem. Qual que é o seu nome? Nada, tchau. Mesmo sem condições de dirigir, ela resolve continuar a viagem por avenidas movimentadas da capital. Ainda na Faria Lima, a motorista fura pelo menos 3 vezes o sinal vermelho. Mais um sinal vermelho. Aí ela vira à direita na Avenida Cidade Jardim, sem dar seta. Em cima da ponte, mais perigo. A moça não consegue ficar na mesma faixa e segue num zigue-zague até a Marginal Pinheiros. Na Avenida dos Bandeirantes, ela fechou um caminhão e por pouco não provocou um acidente. No cruzamento da Avenida Santo Amaro com a jornalista Roberto Marinho, ela faz uma conversão proibida. E com uma das setas ligadas o tempo todo, ela seguiu a viagem até o bairro onde mora, na Água Rasa, na zona leste da capital. Desde a saída deste ponto onde nós encontramos a motorista dormindo, nossa equipe acompanhou o carro dela por mais de 30 quilômetros e 40 minutos. Nesse período não encontramos sequer uma viatura nas ruas, mesmo avisando a polícia sobre a situação 2 vezes pelo número 190. Oi, é o seguinte, tem uma moça aqui dirigindo na nossa frente, ela até tinha dormido no farol, a gente buzinou para ela poder acordar, tá andando meio que... Nossa preocupação era que ela provocasse algum acidente. Rua Hungria... Na altura do número 320, ela está seguindo em frente, agora virou na rua Tucumã. Mesmo informando pelo telefone os pontos por onde o carro passava, a polícia não conseguiu encontrar a motorista. Cadê a polícia? A gente ligou para a Polícia Militar para perguntar por que nenhum PM localizou o carro dessa mulher. A assessoria de imprensa da Polícia Militar disse que está rastreando a ligação para saber o que aconteceu.